Notícias de Climane de volta ao seu ecrã. Acompanhe nos próximos minutos toda a atualidade da cidade. Foram enterrar no último sábado os restos mortais de Dom Jaime Gonçalves na Santa Isabel, cidade da Beira. 7 de abril, Climane celebra Dia da Mulher. Edilidade apresenta projeto para construção de casas resilientes em Isidua. Acompanhe o desenvolvimento dessas e outras notícias já a seguir. Foram a enterrar este sábado, 9 de abril de 2016, no cemitério da Santa Isabel, na Beira, os restos mortais do clérigo Dom Jaime Gonçalves, falecido na manhã da última quarta-feira, numa clínica privada na cidade da Beira. O velório foi antecedido de uma missa na paróquia da Nossa Senhora de Fátima. Dom Jaime Gonçalves foi um dos negociadores do Acordo Geral de Paz, assinado em Roma, em 1992, marcando o final da guerra entre as forças da Frelimo e Renamo. Interventivo na cena política nacional, Dom Jaime Gonçalves registrou em livro A Paz dos Moçambicanos, a sua participação e visão sobre este processo que resultou no fim do conflito armado de 16 anos. Arcebispo emérito de Beira desde 2012, Dom Jaime Gonçalves foi bispo diocesano entre 1976 e 1984. Natural de Buzi, na província de Sofala, Dom Jaime Gonçalves completaria em novembro 80 anos de idade. Atividades de índole cultural, política e desportiva caracterizaram na cidade de Climane as celebrações do 7 de abril, o Dia da Mulher Moçambicana, cujas cerimónias tiveram lugar na Praça dos Heróis Moçambicanos, frente ao edifício sede da Edilidade. Sob o lema Em Paz, aceleremos passo rumo à igualdade de género e empoderamento da mulher, o 7 de abril foi comemorado em tributo à heroína moçambicana Josina Machel, que se destacou durante a luta de libertação nacional pela sua coragem, dedicação e entrega na busca pela independência da mulher moçambicana. No seu discurso alusivo à data, o presidente do Conselho Municipal de Climane salientou que o mês da mulher recorda as diversas etapas que marcaram a vida das mulheres, sendo por isso motivo de reflexão sobre as conquistas alcançadas e os desafios que ainda prevalecem. Entre os avanços, destaque vai para a inserção da mulher em diversos setores de atividades, havendo muitas na estrutura do governo da cidade que ocupam cargos de chefia. Mais meninas nas escolas e com oportunidades para continuar com os estudos. De Araújo lembrou os populares a problemática da tensão político-militar na zona centro e instou as mulheres a lutarem para um país pacífico. Este ano celebramos sob o lema Em Paz, aceleremos o passo rumo à igualdade de género e empoderamento da mulher. É um lema bonito, mas é um lema que, apesar dos avanços que têm sido desenvolvidos, encontra à frente um perigo, que é o perigo da guerra. Ouvimos aqui várias mensagens. A mensagem das mulheres disse, e passo a citar: viva a verdadeira democracia do povo moçambicano. Queremos democracia ou não queremos democracia? Mais de 50 pessoas estiveram reunidas quinta-feira, 31 de março, na Casa do Bairro, na unidade residencial em Isidua. No âmbito do projeto de adaptação das cidades costeiras, o Conselho Municipal da cidade de Climane, em parceria com a USAID e a UNHABITAT, realizaram na Casa do Bairro de Isidua um seminário de desenho e pré-validação de modelo de infraestruturas habitacionais resilientes. O seminário de um dia, que juntou autoridades locais e membros da comunidade de Isidua, líderes municipais e instituições do Estado, como o Fundo de Fomento de Habitação e Obras Públicas, teve como objetivo desenvolver uma alternativa de modelo de infraestrutura habitacionais resilientes aos efeitos das mudanças climáticas para o bairro de Isidua e outros similares. Segundo informações avançadas pelo diretor adjunto da USAID, Programa de Adaptação das Cidades Costeiras, Casimiro António, a resposta que a USAID está a dar de apoio ao município de Climane é de técnicas e procedimentos de construção de modelo de infraestruturas que vão ser conjugadas com a prática para reduzir a vulnerabilidade destes eventos na cidade. É praticamente trazer técnicas e procedimentos de construção que vão ser conjugadas com as práticas locais de construção para ajudar a população a reduzir a sua vulnerabilidade a estes eventos. E como parte integrante dessa resposta seria a construção de modelos de infraestruturas com base nas técnicas e procedimentos, vamos dizer, que ajudam a população a reduzir a sua vulnerabilidade. Ao envolver os membros da comunidade local e construtores locais e instituições que também envolvem-se na construção, como o Fundo de Fomento da Habitação e da Obra, pretendemos assegurar que se massifiquem essas técnicas que reduzem a vulnerabilidade das infraestruturas das comunidades.